Olá. Eu sou Romildo Cavalcante, especialista em segurança, e hoje eu quero conversar com você sobre carros e crianças. Olá, eu tô de boné aqui virado assim de lado, porque tem tudo a ver com o que eu vou falar agora. Segurança, carros e criança. Você já imaginou o que pode acontecer quando você tem muitas crianças e tem carros estacionados? E até mesmo na sua casa, você para lá, os carros, você tem crianças, é, criança pequena é, engatinhando, ou crianças pequenas de 5, 6, 7 anos que estão brincando. Você já notou que as crianças gostam de brincar, de se esconder? Você imagine só. Se elas entram embaixo do seu carro, você não vê que uma criança está lá e você dá partida e sai com o seu carro e acontece uma tragédia. Você atropela o seu próprio filho, o, o seu vizinho, filho do seu vizinho ou os seus parentes. Uma criança que foi te visitar. Então eu queria te dar uma dica que sempre quando você for sair com o seu carro, for dar partida, primeiro faça uma inspeção no entorno do seu carro. Verifique se não tem nenhuma criança embaixo do seu carro, atrás do seu carro. Brincando, escondida ou até mesmo dormindo. Segurança é assim que se faz, e eu faço.